Não importa o quanto esteja triste ou ocupado hoje, a vida todo dia vai te dar uma nova chance. Então seja esperto e faça uma nova história. Capriche em cada detalhe, dê o seu melhor. E se mesmo assim falhar, amanhã você pode tentar outra vez. Seja paciente e gentil com aqueles que te rodeiam, pois a vida se torna muito mais leve e feliz quando todos gostam da sua companhia. Seja grato a tudo que você tem, e não fique se lamentando pelo que ainda não conquistou. Agradecer é um ato nobre, digno de um verdadeiro vencedor. Tenha um bom dia, e compartilhe essa mensagem com quem você ama.